Vamos que eu cheguei pra upar! Não acredito que eu perdi ali, velho. Aqui eu já demorei, quer ver? Que vai demorar mais pro lixo aparecer ali em cima? Ou não? Nice! Ah, demorou um pouco. Tá vendo? Ah, não, não é aqui não, Gabriel. Pelo amor de Deus, é burro. Meu Deus, velho.